Ô, gente. Como é que vocês estão, gente? De novo aí, ó. Certo? Só um limãozinho agora, né? Deixa eu ver se minha plantação de maracujá. Ui! Vamos ver se ainda tem aqui. Acho que não tem mais nada aqui, morreu tudo. Oxi, morreu tudo. Quer dizer, muito tá morto, né? Ui! Ai, cacete. Picão. Ah, só um... Aí, gente, ó. Maracujazinho, mas... Esse aqui não é nem puxei. Só os limão ali, ó. Aô! Matagal que tá aqui. Se lajou, né, gente, ó. Se lajou, né, ó. Mexeu com os gados aqui, gente, ó. Sitião aí, ó. Ah, esqueci. Vou pegar os limões agora aí. Já tá tudo passado os limões já. Limão, tudo passado esse limão já. Vou pegar o limão do outro lado.
manguinha, velho, tá ali, ó. Chupa a manguinha, gente. Manguinha aqui, ó. Tá boa. Manguinha tá boa. Não tá passada, não. Tá ótima, ótima. Ui! Bravo, gente. Ai, ai, limãozinho. Essa caipira. Alguém gosta de caipira aí? Caipirinha. São os limãozinhos verdinhos aqui. Né? Os limõezinhos gatinhos. Uma furada aqui, ó. Choque ali, ó. Por aqui. Dentro. Sacola. Se foi para a sacola. O que é as duas sacolas que eu peguei lá? Não sei onde a outra foi parar. Não sei. Onde que? A outra sacola foi parar? Ué, quer mais uma? Eu guardei. Você quer mais uma? Ah, se puder me dar mais uma lá. Ué, a Tatiana foi em casa sozinha? A Tatiana foi em casa sozinha? A Tatiana tá na casa sozinha? Tá. Ué, Eu fui levar o pai dele, mas eu mandei lá não. com as motos? Foi lá que eu fui. Maria, mas eu mandei. Que eu fui embora, eu vou ver se eu dar uma passadinha lá. Não vem pra cá não? Olha pra vir. Mas tá. Mas
Vem de moto, é? Ué. Aqui, né, velho? Gente, não tem nem bico. Beleza. Parcinho volta pra mim. Já não. Outro pé de limão aí, ó. Isso aí, pô. Vou finalizar aqui, ó. Que não tem como pegar limão com o celular na mão filmando, não. Mas quem gostou do vídeo aí, ó, pessoal, se inscreva lá no meu canal lá. Né, os primeiros que olhar meu vídeo aí pra dar uma ajuda lá, beleza? Se inscreva lá, dá um like lá, ó. Que eu vou estar se dando like lá que eu vou dar, né? Eu vou... né, dar aquele likeão lá. Que eu vou estar filmando mais pra vocês aí, né? Gripe. Vou estar filmando mais pra vocês aí, mais aventuras aí, né? Se inscreve lá pra vocês não perderem nenhum vídeo, beleza, pessoal? Fui!